sou a Clara e hoje a gente está na fogueira. Então espero que vocês gostem. Hoje é fogueira de 2020. E deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações. Olha, eu espero que vocês gostem e aproveitem. A fogueira 2020. A fogueira 2020. Bora curtir Clarinha e Davi. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Uma fogueira, ia, ia. Vamos rezar esse texto em honra a Nossa Senhora do Carmo. Agradecer por mais um ano de vida e saúde de toda a nossa família. Agradecer a todos que vieram. Vamos rezar também pela nossa salvação, pela salvação de todos os nossos familiares, por todos que estão passando por essa pandemia. Que Deus nos dê força e coragem para enfrentar essa turbulência. Subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso. Nós cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas. Maria, cheia de graça, como bendita é vós, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso cada dia, no Carmelo do teu paraíso, dai-me um sorriso de paz e cantor. Se na luta tremendo eu vacile, tua mão Virgem do Carmo, rogai por Viva Nossa Senhora do Carmo! Viva! Viva Nossa Senhora do Carmo! Viva! Ao Senhor agradecemos, aleluia. O alimento que teremos, aleluia. Senhor, dai pão a quem tem fome e pão de justiça a quem tem pão. Isso é lá com Santo Antônio. Implorei a São João, desse ao menos um cartão que eu levava a Santo Antônio. São João ficou zangado, São João só dá cartão com direito ao batizado. São João não me atendendo, a São Pedro fui correndo nos portões do paraíso. Matrimônio, matrimônio, isso é lá com Santo Antônio. Eu pedi numa oração ao querido São João que me desse um matrimônio. Isso é lá com Santo Antônio. Implorei a São João, desse ao menos um cartão que eu levava a Santo Antônio. São João ficou zangado, São João São João não me atendendo, a São Pedro fui correndo nos portões do paraíso. Matrimônio, matrimônio, isso é lá com Santo Antônio. Eu pedi numa oração ao querido São João que me desse um matrimônio. Isso é lá com Santo